pensava que eu estava com ele. Apesar que a gente estava a entrar, eu fui para a rádio. Hã? Estava a ouvir sim, assim, já bem, bem. No fora dele, eu fui para a rádio. Sírio está a zero. Não faz nada. Não foi dado, eu aqui. Opa, estou sem cena. Calma, está um pouco de é, já não parti para cima do gajo, dá confiança. Ganhaste? Nada a ver, não parti para cima do gajo. Mas eu pensava que ele tinha muito estava e eu estava convicto que estava ali um gajo. Matou, e eu já fui. Já.